Fala galera, beleza? Hoje eu vou falar com vocês um pouco sobre os cruzeiros marítimos que desembarcam todos os dias com turistas pelas cidades litorâneas da Nova Zelândia. Então, se você gosta de cruzeiros e de viagens ao mar, não pule esse vídeo, deixe seu like e se inscreva. E se gostar desse conteúdo, espalhe para todo mundo, é só clicar no botão e compartilhar. Então vamos lá conhecer sobre os cruzeiros da Nova Zelândia. Salta a vinheta, editor! A Nova Zelândia possui belezas naturais deslumbrantes. É um país que tem montanhas, praias e geleiras e desertos, o que atrai alguns cruzeiros a atracar em alguns portos da Nova Zelândia. A Nova Zelândia é uma rota frequente para quem está indo para a Austrália e as outras ilhas do Pacífico. Cidades como Auckland, Wellington, Christchurch e Tauranga são sempre incluídas nos itinerários dos cruzeiros na região. Os viajantes, ao desembarcarem, podem ter a oportunidade de explorar a cultura local, aproveitar uma paisagem espetacular e participar de diversas atividades. Em Auckland, um dos grandes atrativos para quem está de turismo na cidade é subir a Sky Tower, que tem 328 metros de altura e sendo a estrutura mais alta do hemisfério sul. Dá um certo medinho aqui, né? Porque aqui... You feel like a, oh my gosh, man. Sorry, sorry, it takes a little bit here. Fuck it, man. A sensação é de queda mesmo, você sente que vai cair. Wellington é uma cidade que possui muita riqueza cultural e belezas naturais. O Museu Te Papa é um exemplo disso, porque ele oferece aos seus visitantes uma visão abrangente da história, da cultura, do patrimônio único da Nova Zelândia. Já aqueles que gostam de uma cidade mais tranquila, Christchurch é uma boa escolha. Eu posso dizer com muita propriedade, pois aproveitei muitos passeios legais por lá. Vou listar alguns aqui para vocês. O passeio de barco no Rio Avon, a visita aos museus e aos parques e jardim botânico da cidade. Destaco também o Museu Internacional Antártica, que foi um passeio muito legal. Aqui são os trenós antigos, junto com suas motos de gelo, né? Snowmobiles, tipo de pinguim, e aí vai. Quem tiver em Christchurch ou quiser conhecer também melhor o centro, só entrar aí no site da Antártica, né? Center, e você vai conseguir ter melhores informações. Também gostei muito da Praia de Summer e toda a sua beleza. Outra recordação muito legal foi subir o teleférico e conhecer a cidade toda de cima. Realmente foram momentos incríveis. Muito lindo, muito lindo, muito lindo. Muito lindo, obrigado, meu Deus. Aqui em Tauranga não é diferente, por causa da sua localização privilegiada, suas belezas naturais e praias e atividades ao ar livre. Muitos turistas desembarcam em busca de aproveitar esse paraíso. E aí, tá gostando desse conteúdo? Então comenta aí embaixo. E se você já andou em um cruzeiro ou tem o sonho de andar, deixa aí nos comentários. Aproveite, se inscreve, deixe seu like, curte e compartilha. Agora vamos conhecer os 5 melhores roteiros que os cruzeiros proporcionam aos turistas que visitam Tauranga. Rotorua é famosa por suas atividades geotérmicas, como os geysers, piscinas de lama borbulhante. Nós já até fizemos vídeos sobre a cidade, vale a pena dar uma olhada. Por ser perto do Tauranga, muitos cruzeiros oferecem passeios para explorar a região. Tauranga possui belas praias para a prática do surf, como a Main Beach e a praia de Monte Manganui. Os turistas podem aproveitar para fazer natação e passear de barco, contemplar belezas da região. Se você quer andar por águas mais tranquilas,
você tem que conhecer a Pallet Bay, que tem ótimas condições para a prática do stand-up paddle. A região ao redor de Taranga oferece várias trilhas e caminhadas, incluindo a de Monte Manganui, que possui uma vista panorâmica da área. Um lugar ideal para tirar um selfie e compartilhar com os amigos. O Monte Manganui é um vulcão extinto e é um lugar sagrado para o povo Maori. Aqui tem um obelisco, né? Um memorial aqui, ó. Um monte e tudo mais. Tá escrito Maori, você sabe que Maori tem uma parte escrita em inglês também, não tô conseguindo enxergar. Mas você sabe que Maori é a minha língua predileta, né? A língua que eu mais sei. Tanto da pronúncia quanto do significado das palavras. A trilha é relativamente acessível e vale a pena subir até o topo. Pois dessa forma, você enquanto pratica atividade física, aprende mais sobre a cultura Maori. E ganha um brinde de um visual incrível. O Centro Taranga tem lojas, restaurantes e atrações locais que visitantes podem explorar a pé. Os turistas podem aproveitar a atmosfera descontraída, como os cafés à beira-mar, lojas e restaurantes. E para fechar com chave de ouro, os visitantes que desembarcam no Porto Taranga têm que conhecer o Hot Pools. Lá o turista pode desfrutar de spa e banhos de água salgada e aquecida. Terapia ideal para recuperar as energias e seguir a viagem. E aí, gostaram desse vídeo sobre Taranga? Sobre os cruzeiros, passeios? Deixa aí os comentários. Aproveite e já comentou, aperte o like. E se não é inscrito, se inscreva. E se você já é inscrito, por favor, compartilhe e ajude o canal a crescer. É só compartilhar. Pessoal, muito obrigado por ficar até aqui. Um forte abraço, fica com Deus e até semana que vem. Valeu, galera, até mais!